Legal? Maravilha. Quer sentar mais para cá? Não, tá bom. Vai lá. Oi, testando. Tá bom? Tá chegando o áudio aí, numa boa? Eu vou falar um pouquinho mais distante do microfone agora. Mais ou menos um palmo, tá vendo? Você ouve bem? Então, isso, o que é? Do pontão? Fala. Gente, primeiramente, só avisar, mostrar para todo mundo, aqui no site do Pontão da Eco.org, a gente tá com um link do Laboratório de Projetos e Captação de Recursos por Lei. E aqui a gente está colocando a documentação de cada uma das aulas. Hoje a gente já vai subir online o vídeo da primeira aula e a partir da próxima a gente já vai estar subindo sempre cada um dos vídeos, porque a gente vai estar fazendo eles também por streaming, ao vivo. Então, pontãodaeco.org, lá na cara já tem o Laboratório de Projetos e Captação de Recursos. Pessoal que estiver vendo de casa também pode acessar numa boa, né? Tranquilo. Maravilha. É, então a gente vai correr atrás para poder botar essas apresentações sempre lá, porque aí também quem tiver dúvida sobre a aula anterior pode ir lá e tirar essas dúvidas, tá? Então a ideia, como a gente falou na aula passada, era hoje a gente começar a pensar como escrever projetos mesmo, primeiro conhecendo projetos, fazendo um benchmarking de projetos, entendendo quem está fazendo projetos parecidos com os nossos para entender como é que eles estão viabilizando, tá? Isso é um estudo que faz diferença pra caramba. A gente resolveu falar disso porque a gente mesmo, quando começou a conhecer projetos, a gente começou a ver que o mais importante realmente para saber escrever um projeto matador, legal, é bom você conhecer outros projetos semelhantes e que tenham coisas parecidas aí com o nosso, tá? Então, o objetivo dessa aula hoje é mais a gente conhecer as três plataformas de busca, tá? De projetos incentivados, que são as principais aí, de Rouanet, audiovisual, esporte. ICMS não tem plataforma de busca, então a gente não vai falar muito sobre isso hoje, mas podem fazer perguntas também a todo momento, tá? Eu não sei o quanto que a gente absorveu da última aula, porque a gente falou bem rápido, foram 2 horas para falar de quase todas as leis de incentivo, então fica um pouco apertado mesmo, tá? Então, só relembrando alguns pontos que a gente falou na aula passada, né, conhecendo projetos incentivados. O que são esses projetos incentivados? Então a gente já viu que são o mercado incentivado de projetos, compreende projetos aprovados pela lei de cultura, esporte, né? Então são projetos aprovados em mecanismos de incentivo. Pode passar. Esse slide, para quem veio na aula passada, já deve se lembrar também, são os tipos de lei de incentivo que a gente tem no Brasil, tá? Pode passar. Esse slide a gente viu na aula passada também. São as leis que a gente está trabalhando e algumas que a gente está dando mais prioridade agora. Pode passar. Então, eu repeti esse slide porque é bom a gente lembrar, quando começa a pensar em captação, que quando você oferece um projeto para um incentivador, você não precisa falar só de uma lei de incentivo. Você pode falar de todas as leis de incentivo, porque na Lei Rouanet, por exemplo, o incentivador, ele pode usar 4% de IR devido, mas ele também pode usar o imposto dele para fomentar outros tipos de projetos, tá? Então você pode apresentar um projeto em audiovisual e pode apresentar um projeto de esporte, por exemplo, tá? O incentivador tem essas categorias possíveis para o incentivo. Aquele cronograma básico de incentivo que a gente viu, beleza? Só se alguém quiser a gente para, se vocês quiserem voltar nesses slides a gente volta, mas a princípio é só para... Mais uma vez tentando visualizar quem são as partes interessadas nesses projetos incentivados, tá? A estrutura é sempre a mesma deles. Você tem o governo de um lado, o proponente, né? Em geral, vocês, público ou usuário, e o incentivador. O projeto está aí no meio dessas partes interessadas, tá? Em gestão de projeto, que a gente vai falar mais nas aulas futuras, a gente chama essas partes de stakeholders. São as principais partes interessadas no projeto, são aquelas que você precisa entender para propor um projeto estratégico.
Aí a gente vai começar falando mais pela Lei Rouanet, que é a que tem uma plataforma de busca mais sofisticada, né? A plataforma de consulta pública de projetos do Ministério da Cultura é hoje a melhor dentre todas elas, tá? Permite uma busca bem detalhada, você pode pesquisar por projetos que foram aprovados, projetos que tiveram captação, filtrar por estados, quem é o proponente, quem é o incentivador, consegue ter dados desses projetos. Então, é uma plataforma de busca muito interessante, tá? O Salic, né, no caso, da página do Ministério da Cultura, tá? Então, as partes interessadas aí na Lei Rouanet, em relação ao governo, a esfera de atuação é federal, o imposto envolvido é o imposto de renda. O incentivador, quem é que pode incentivar pela Lei Rouanet, né? É a pessoa física que declara imposto de renda e a pessoa jurídica tributária no lucro real, tá? O limite do imposto que a pessoa pode usar, ou a empresa, é a pessoa jurídica até 4% do IR devido, pessoa física até 6%. Esse slide aí a gente viu também na aula passada, eu, na verdade, transformei aquele slide anterior. É uma forma mais fácil da gente visualizar essas partes interessadas do que lendo isso, tá? Por isso que a gente fez aquele slide. Pode passar. Mais uma vez, os projetos, né, que podem ser enquadrados pelo artigo 18 e pelo artigo 26 da Rouanet. E aí a plataforma de busca, que é onde a gente pretende se demorar mais hoje, conhecendo alguns projetos e entendendo como é que funciona aquela plataforma, para vocês também direcionarem um pouco a busca de vocês. Depois começar cada um a olhar no seu segmento, na sua área, começar a entender como é que estão sendo esses projetos. Aí eu vou passar para alguém, o Gustavo, ou o Júlio, ou o Érico, que vão falar um pouco mais sobre a plataforma de busca do Ministério da Cultura. Entra aí no Salic. A plataforma de busca do Ministério da Cultura é o salic.net. Ele aqui na página do MINC, você vai ter o acompanhamento de projetos e ele já vai te direcionar aí. Ali, acompanhamento de projetos, Salic Web. O Salic Web, na verdade, é onde você vai pesquisar coisas mais a fundo sobre o projeto, sobre o proponente em si, e você consegue ter informações aí como o orçamento do projeto. Exatamente. Quando quer vir fazer? Bom. Então, a gente tem essas duas plataformas aqui. Essa aqui é para você dar entrada. O Salic Web é para você dar entrada em projeto. E o SalicNet, que é esse acompanhamento de projeto, é para você acompanhar projetos existentes. Se você quiser botar um projeto novo, você tem que vir no Salic Web. Para você pesquisar projetos, você vai no acompanhamento de projetos, tá? Vamos simular alguma coisa no acompanhamento de projetos, no SalicNet. Isso, maravilha. Essa é a interface aí do SalicNet, né? Você não precisa preencher todos esses campos para poder buscar. Com qualquer um dos dados você consegue fazer uma busca. Então, não sei, alguém tem algum projeto que queira buscar, que saiba que foi feito pela Rouanet, ou quer conhecer os projetos de algum proponente específico? Algum proponente, alguém, alguma empresa, pode ser algum conhecido de vocês, alguma empresa que vocês sabem que já tenha sido proponente num projeto da Rouanet? Ninguém? Dá uma ideia, Júlio. Ah, tá. Beleza. Então tá. A gente vai usar um Pronac aqui como exemplo. Digitou ali no campo do projeto, né? Pode ir. Tá ok. Maravilha. Então, o SalicNet então te dá informações básicas sobre o projeto, tá? É esse visual que você vê. Ele já te dá muitas informações preciosas, tá? Mas depois a gente vai dar mais uma dica importante para buscar projeto mais a fundo, tá? Essa aqui é a plataforma que é pública do Ministério, no Salic, você vai ter essas informações. Qual o enquadramento, tá? Eu não sei, eu não estou me lembrando de todo mundo que estava aqui na aula passada, mas em geral acho que todo mundo sabe as diferenças entre essas coisas. Mas se quiser perguntar de novo, pode perguntar, tá?
Então, o mecanismo que ele está inserido, que pode ser, além de mecenato, também pode ser Fundo Nacional de Cultura, é um outro mecanismo que a lei prevê. É, aqui, nesse caso, esse projeto, que é um projeto de edição de livro, está vendo? Ele está em Humanidades, e Humanidades, edição de livro, a gente viu que entra no artigo 18. Então, ele tem benefício de 100%, né? Benefício fiscal de 100%, dedução integral do valor do incentivo. Tá? Que outra informação a gente pode ter mais aí? A situação que o projeto está... Ó, essa situação foi atualizada aqui no dia 30/3, quando ele foi autorizado a captar a captação residual dos recursos, né? Provavelmente já tinha captado alguma coisa e fez uma prorrogação, algo do gênero, que o Ministério autoriza a captação residual dos recursos. Ele teve, solicitou 308 mil, foi aprovado 143, e 143 mil ele teve, né, de patrocínio aí. Aqui também tem uma outra informação, liberado para movimentar conta bancária no dia 9 de novembro, né, de 2010. Tá? Aí vale um detalhe importante. Pede para falar no microfone. Ah, é, para o pessoal de casa. Ele solicita 309 e tal. Aí sai aprovado... Como é que ele fez o projeto, então? Se o projeto custa 300 e... tal, e sai aquilo e ele mesmo assim faz o projeto, então o projeto, qual é o preço real desse, o custo real disso? E, enfim, como é que alguém não tem aprovado aquilo tudo que propôs e tem aprovado uma parte, enfim, como é que é isso? Assim, a questão da credibilidade. Da credibilidade mesmo do projeto. Ele está propondo uma coisa, mas eu quero 10, mas sai por 5. É isso? Olha, esses cortes, tá? É, o Ministério faz e são critérios arbitrados, tá? Você pode tentar entender ao máximo a lei, mas isso vai muito de um critério pessoal do proponente, de como ele vai encarar, com qual seriedade ele pretende encarar o projeto dele, tá? A mim também salta aos olhos essa diferença, tá? Pode até se argumentar um problema ético em relação a isso, mas eu acho que esses cortes que o Ministério faz, aparentemente eles são arbitrados, você não tem muita gerência sobre isso. Você pode até fazer uma carta, um pedido, né, endereçar para mim, que, perguntando o porquê desses cortes, mas o Érico vai falar um pouco. É, sobre essa questão ética dessas discrepâncias, na verdade, esses cortes são feitos pelo Conselho, não são feitos propriamente pelo MINC. É um conselho representativo que recebe os projetos, avalia os projetos, enquadra os projetos e decide sobre esses cortes. Eventualmente, como o proponente faz o projeto, pede um valor, eventualmente há um redimensionamento solicitado nesse relacionamento. Entre esse momento e aquele, tem uma conversa. Eventualmente, alguma fase do projeto pode ser encurtada, pode ser... Então, às vezes, é justificada a discrepância, né? Não se trataria, por exemplo, de ter necessariamente, não estou dizendo que seja esse caso, uma rubrica com valor enorme, um valor fora de mercado, e que essa rubrica tenha determinado essa diferença. Às vezes acontece, há casos públicos notórios sobre esse tipo de procedimento, né? Eu aí... acrescentaria um outro fator importante, que é que a conta só é liberada, a conta captação só é liberada quando você capta mais de 20% do valor que você pediu, tá? Depois disso, você pode começar a movimentar o projeto, mas você não pode realizar a conta bancária, mas você não pode realizar ele ainda. Por quê? Porque como é que você vai realizar com 30%, 40% do orçamento o projeto que você fez para custar aquilo, né? Então, você, nesse caso, você tem que fazer um pedido de readequação orçamentária, uma readequação de escopo do seu projeto. Supor, por exemplo, que ele poderia fazer uma circulação por 5 cidades, ele pode pedir a readequação do escopo para 4 ou 3 cidades, onde ele pode fazer com aquilo. Depende, novamente, de um aval do Ministério dizendo, ok, isso que você captou pode ser feito para esse escopo e esse é o orçamento válido. Mas só a questão técnica, né? Ele captou em cima de 308 ou 140? Em cima do aprovado. Em cima do aprovado, exatamente. Ele... O valor apoiado faz de onde? O valor apoiado é o que é financiado. Isso foi o que veio de patrocínio. Patrocínio ou doação. Ele vai abrir agora ali. Pode abrir? Não, é... Pode abrir o aprovado.
Na aprovação pelo conselho, o analista técnico, ele vai fazer o texto da aprovação. Ele vai dizer por que, que ele aprovou. Né? Por que, que não aprovou, onde estão os cortes. Esse texto vai dizer provavelmente daquela discrepância do 300 por 140. Isso. Então, por exemplo, em que itens que teve redução? Ele justifica o procedimento. Né? E daí é publicada, autorizada, isso é publicado com portaria de captação, então em determinado momento há uma publicação diária oficial. O SENIC, portanto, não é o Ministério que decide sobre isso, é um conselho. Esse conselho ele é formado por um edital público e por convocações. Agora, Gus, abre o apoiado. E agora o número do projeto? Digita de novo lá. Então, daí o proponente propôs os 300 mil, o conselho avaliou, emitiu o parecer, aprovou os 143, é publicada a portaria de captação, o proponente então se organiza para começar a ação de captação de recursos. O projeto do proponente passa a ser do conselho na prática, né? Porque ele... cortando a metade, enfim, ele manda refazer tudo. Caso a caso, ponto a ponto, assim, esse proponente poderia ter reivindicado isso com o conselho. A relação, a princípio, é igual. Né? De alguma forma, alguma coisa foi dita naquele parecer, de modo que o proponente, que o grupo que propôs esse projeto, entendeu que foi razoável. É um relacionamento que se estabelece entre o proponente e o conselho, e o processo. É caso a caso. Dos 143, então, publicada a portaria de captação, autorizada a captação de recursos, que é aquela condição que está esse projeto. Isso, autorada a captação de recursos. Né? E aí tem um prazo até determinado, geralmente, o final do ano calendário, 31 de dezembro. O proponente vai mover sua rede de captação de recursos. Nesse caso, ele conseguiu 99% dos recursos com essa empresa, Criovac, que, portanto, foi o financiador desse projeto. No caso, o apoio, o chamado apoio. Esse é o valor captado. Entendi. O valor captado. A empresa Criovac, ela apoiou esse projeto e na hora que ela for pagar o imposto de renda lá, fechou o seu trimestre lá, o seu exercício, ela quando for pagar o imposto, ela vai fazer. Ela fez um cheque para esse projeto e vai tirar a diferença para o imposto a ser recolhido para a Receita Federal. Como que a empresa escolhe o projeto que ela quer apoiar? É mercado. Na verdade, existe o Salic Web, ele já seria uma grande plataforma de exposição de projetos. Né? Vamos supor que se tivéssemos uma construção da lei como algo, como um dispositivo positivamente reconhecido pela sociedade, afirmado com o Ministério da Cultura assumindo a responsabilidade de uma divulgação positiva e afirmativa da lei do mecanismo, e dizer, empresas, temos aqui os projetos, você pode exercer renúncia fiscal, isso é bom. Né? Digamos que seria um modo, a empresa vai pagar o imposto,
ela sabe que na cidade dela pode ter projetos culturais que são relevantes para a cidade dela, e por que não, independentemente de qualquer questão de marketing, publicidade, daquilo que fez da lei algo meio difícil de ser digerido socialmente, né? É, por que não fazer uma consulta, buscar a minha cidade, depois a gente pode mostrar aqui os níveis de consulta que o Salic Web proporciona. Vou na minha cidade, vou ver quais os projetos em fase de captação de recursos, tenho imposto a pagar, financio, sei que esse projeto vai ter uma articulação qualquer com a minha empresa, porque meus funcionários vivem nessa cidade, porque estamos aqui estabelecidos, porque somos socialmente responsáveis, enfim. O que, que faz com que uma empresa escolha um projeto? O que, que faz com que qualquer pessoa física escolha um projeto? Né? O que, que move alguém na direção de algo que quer participar? Seria mais ou menos isso, é alguma coisa bem genérica mesmo. Foi uma pessoa jurídica. Isso, é uma empresa. Ah, o proponente, o incentivador. A gente pode ver lá. Se... O proponente foi uma pessoa física. Aqui, por exemplo, o site, a plataforma permitiria saber se a Nilza tem outros projetos. Né? No caso, uma grande produtora, você poderia saber quais os projetos que ela já, já solicitou o mecanismo da renúncia. Uma coisa, pensando no perfil de todo mundo que está aqui, assim, né? Qual é, assim, a energia que você vai gastar com um projeto incentivado? Porque não é simples, né? Você vai... O incentivo é simples, mas se você tem uma ideia, uma grande ideia hoje, até você incentivar ele, começar, né, a procurar seus captadores, seus incentivadores, você já perdeu muito tempo. Às vezes essa ideia vai se modificar várias vezes. Então, assim, é uma questão de estratégia. Como você vai se posicionar em relação a isso, sabe? Se você tem um projeto, vai construindo ele. Pensa a questão do incentivo como uma questão on demand. Ela vai vir, ela vem. Você tem um projeto, pô, bacana. Pensa em deixar o projeto mais legal possível, oferecendo contrapartidas bacanas de marketing. Não só isso, mostrando como é que isso pode ser revertido em responsabilidade social. Então, faça seu projeto. O incentivo, ele está aí para reconhecer a sua iniciativa e não para ser uma porta de entrada para qualquer tipo de oportunista. Não é isso, né? Essa é uma questão que você precisa entender aos poucos. Porque é muito fácil incentivar um projeto, mas é mais difícil captar recursos para ele. Então, é preciso ter essa visão na hora de você fazer o projeto incentivado, né? Precisa ter essa questão. Recentemente, a gente se aprofundando nessas plataformas de busca, a gente descobriu, acho que pode chamar de uma descoberta, porque realmente não está na plataforma pública aí do Mint, que é pesquisar o projeto pela plataforma de gerenciamento ali do projeto. Porque quando você vai propor um projeto, você tem que se cadastrar nessa outra plataforma, que é o Salic Web. Você cria um usuário para poder inscrever o projeto, tá? É por ela, por exemplo, que você vai mandar os recibos. Pode até entrar por aí mesmo. Então, quando você vai propor um projeto, algo desse gênero, você precisa inscrever pelo Salic, tá? Então você vai fazer um nome de usuário, vai cadastrar uma senha para você ter acesso a esse outro banco de dados, que não se confunde com aquele SalicNet, que foi aquele primeiro que a gente mostrou para vocês. Aquele é de relatório. Esse aí, em tese, só quem tem a visão dele é quem escreveu um projeto ou quem fez um nome de usuário no Salic Web, né? Mas o que mostra possível é que quando você vai buscar um projeto de um CNPJ ou de um CPF, se você lançar o CNPJ daquele projeto que a gente acabou de buscar lá na plataforma, a gente vai conseguir ver o projeto com tudo que ele tem dentro, e não só aquelas informações públicas. Tá? A gente ainda não sabe exatamente qual é a natureza ética aí de tecnologia de informação do Mink, por que isso acontece. Então, aqui você vai ter mais informações do que apareceu lá, tá vendo? Informações muito importantes.
além daquelas informações lá, que é o que a gente viu aqui. Desce mais um pouquinho. Não. Aí vamos navegar um pouco por aqui, ó. Gus, bota aqui na... Projetos. Vamos ver o orçamento, se está aparecendo. De um tempo para cá, o Mink, ele automatizou tudo, todos os processos. Então, hoje, você não pode mais mandar o orçamento numa planilha impressa, uma planilha por correios, né? Você tem que botar necessariamente pelo Salic Web. Os projetos que já vieram dessa maneira, você consegue ver. Som. Ei, ei. Ei, ei, ei. Som, som, som. Ei. É propriamente negar a possibilidade do serviço, de uma relação, de um contrato entre alguém que tem um know-how para uma coisa e alguém que queira executar esse serviço, né? Mas de alguma forma o atravessador é uma figura que, se isso é aberto, ele pode escolher qualquer contexto, qualquer situação e propor um projeto sem não ter nenhuma relação com aquela base, né? É um modo de forçar o relacionamento com a base para o proponente. Essa plataforma permite
essa plataforma ela permite que eu troque os dados, por exemplo, de proponente, exportar um arquivo? Eu tenho um projeto, mas o Conrado vai propor eu exportar os dados do meu projeto para a conta do Conrado. Não. Você faz um uploads aqui, já você pode fazer upload de dados de documentos e fazer carga do seu documento, do seu projeto. Eventualmente o MINC pede no processo lá de diligência do projeto, lá interno, né, para de estudo do projeto, de análise, uma documentação. Uma anuência de algum profissional que esteja no projeto. E você pode fazer isso via. Acredito que em breve, eu acho que pode até ser possível isso. Atualmente, para você mudar um proponente, você tem que mandar um documento. Eles autorizando isso, você teria que fazer um novo cadastro e aí sim colar essas informações num novo proponente, tá? Então, daria um trabalhinho aí manual. É possível. Essa ferramenta, esse sistema do Salic é muito importante se você é o proponente, tá? Você está gerindo patrocínios. Então, se você tem um patrocínio da Cryovac que passou ali, o patrocínio de uma outra marca X, a marca Y e a marca W, tá? Você tem cada patrocínio que você recebe, você tem que mandar um recibo para o seu incentivador e uma cópia desse recibo para o Ministério, tá? Agora você pode fazer isso por essa plataforma, você pode mandar ele digitalizado. Né? Uma economia enorme de tempo e energia, né? E outra coisa é que você consegue acompanhar a captação do seu projeto com mais facilidade, você consegue ver essa movimentação. Vamos ver esse aqui pra gente ver. Vê aqui no... Só com a ressalva de que a informação que aparece aqui não tem vínculo com a conta movimentação. O que aparece aqui são os recibos que o MINC recebeu. Eventualmente, pode ter uma discrepância de valor por algum atraso de emissão de recibo, algum atraso desse envio. Tá vendo? Ela aqui, ela recebeu, parece que em duas vezes, tá vendo? Ela mandou um primeiro recibo no dia 8 de novembro e um outro no dia 13 de maio. Tá vendo? Em duas parcelas aqui do patrocínio da Cryovac. Ela exerceu dois anos de calendário diferente para fazer o incentivo. O proponente tem um relacionamento forte com essa empresa, né? Ele foi no primeiro momento, ele contagiou a empresa com o seu projeto, a empresa fez esse primeiro depósito. Quer dizer, só para aqui, para dar conta do streaming, né? Nesse caso, foram dois depósitos em dois anos calendários diferentes. Né? Essa empresa teve o cuidado de fazer o depósito no ano calendário, o proponente criou um relacionamento com ela, voltou lá no ano seguinte. E no ano seguinte, no outro exercício, teve um outro depósito. Nisso, ele precisou fazer uma prorrogação de prazo de captação, né? Ele precisou dar conta do encaminhamento normal, dos trâmites normais que o MINC exige, né? Bem lembrado isso, cara, porque dá para ter muito essa noção, né? Porque não tem nada pior do que você ter um valor exorbitante de um projeto, sabe? Projetos que não se justificam com aquele orçamento, você oferecer para um patrocinador uma coisa que ele não pode pagar e que ele gostaria de participar. Quer dizer, então você às vezes é um erro fatal dos captadores de recursos, cara. Já passei por muitas vezes isso. Você, pô, tem um projeto lá que custa X, aí você apresenta o projeto inteiro, pô, cara, já salivou, né? Adorou o projeto, gostou de tudo. A última página, a página que você mostra o preço, ele, pô, mas como é que você não viu meu movimento, né? Como é que você não sabe o porte da minha empresa e veio me oferecer um produto que eu gosto, mas não tenho a menor condição de participar? Então, assim, muitas vezes, isso é como se você estivesse oferecendo condições de pagamento pro teu incentivador. Quer dizer, é fundamental, né? Então, aí, o Érico, pô, acompanha... Pode ocorrer o contrário da empresa ter interesse em usar aquela grana no seu marketing e tal, porque a gente sabe que na prática acaba havendo um entendimento entre departamentos de marketing e profissionais de marketing e os proponentes, né? E, enfim, vai ser aprovado aquilo que tem a ver de algum modo com o retorno da empresa. Não pode haver, enfim, uma certa indução, né? Assim, a descontar do imposto os 308 paus, porque eu quero usar isso no meu marketing, vou ter um bom retorno nisso, entendeu? Embora saiba que não custa isso tudo fazer esse projeto. A empresa não poderia depositar
os 308 mil. Aliás, ela até poderia, mas sabendo que a diferença iria para o Fundo Nacional de Cultura. Esse projeto, nessa conta, ele só poderia utilizar o que foi autorizado. Da empresa poder ter uma rede de proponente dela mesmo. Sim, o que ocorre pensar é o quanto isso pode ser genuíno. Vamos supor que uma empresa... veja, é que eu acho importante investir na ideia de que a lei é feita para o marketing. Né? A lei não é feita para o marketing. Há um modo de apropriação da lei durante 20 anos que nos trouxe esse lugar. Né? A empresa é empresa, a empresa tem funcionários, a empresa tem... Eu acho que é importante evocar uma certa... Sim, mas poderia não ter sido. A mesma lei que nos traz hoje a pensar a potência de você se relacionar com o incentivador, diretamente olhando para o incentivador. Uma lei onde o mecanismo de incentivo te coloca com a pessoa física, há 20 anos atrás a lei é assim. Né? Então isso sempre existiu. Né? Mas a percepção disso, a condição social dessa possibilidade não caiu para nós, de alguma forma. Né? Então, a lei foi assim construída há 20 anos, e no movimento que outras leis também trouxeram incentivo fiscal, por exemplo, o ECA é contemporâneo e já trazia um outro mecanismo de incentivo um ano antes. Né? Então, pode ser que alguma questão qualquer sobre quem estuda as leis que são agora promulgadas no Congresso Nacional. Aqueles primeiramente interessados. A gente não está... A gente demora a criar uma apropriação do que acontece. Então, houve uma apropriação do que você está dizendo. Houve. A questão para nós, acho, política e ética, é desconstruir isso e usar a lei naquilo que for potente para nós. A lei é essa, a lei muda, a lei vai acontecer isso, o Procultura está aí. Mas o mecanismo de incentivo, organicamente, estruturalmente, é alguma coisa que pode fazer com que qualquer cidadão que pague imposto, qualquer empresa que pague imposto, possa participar de qualquer proposição de projetos. Sobre os usos que se faz, a questão do combate dos usos que se faz, e a questão talvez mais afirmativa de fazer de um jeito mais interessante aqui, e de fortalecer isso, eu não sei, fora disso. Se alguma coisa fora da lei, que haja fóruns e haja os lugares para que isso seja... É porque esse é um modo de relação muito reativo, muito... Isso existe. Há pouco tempo nós tivemos casos sobre isso, que a sociedade se mobilizou. Isso não está mais acontecendo desse jeito, como acontecia antes. Né? Houve uma comoção nacional em torno de um caso público sobre isso, de uma rubrica de um determinado proponente que saiu de 600 mil para 300 mil. O caso da Maria Bethânia, por exemplo. Isso foi controle social. Então, o que poderia fazer... A comoção em torno do caso da Bethânia é exagerada. A comoção. Se a gente tivesse comoção igual para o caso do Circo de Soleil, faria muito mais sentido. Mas esse foi o uso, entre aspas, que está previsto na lei, mas foi uma perversidade do uso da lei. Da gente achar que só foi feito o uso da lei em função do usufruto do benefício para grandes empresas. Mas se a gente tem uma rede capaz de convencer 200 milhões de pessoas, não vou falar 200, porque quem tem um compromisso com o imposto de renda, suponhamos 50 milhões de pessoas, e a gente conseguisse falar para essas pessoas, usem a seu favor, a favor dos proponentes de projetos, a gente mudaria esse quadro. É porque quem se apropriou da lei, quem tem um sistema jurídico, né, instituído, forte, funcional, são as grandes empresas. Elas se locupletam disso, né? Mas isso é um uso que qualquer proponente pode fazer, né? Qualquer um de nós como proponente podemos fazer isso, né?
E só retornando sobre, quer dizer, o Selic já seria um momento delegado para exercer esse controle. Porque esse projeto de que falamos aqui da Betânia, ele entrou com 1 milhão e 800, saiu com 1 milhão e 300, em ajustes feitos pelo Conselho. Né? Quer dizer, mesmo nesses projetos faraônicos, onde uma rubrica lá de pagamento a um honorário, vamos definir assim, né, ele sai de 600 mil para 300, em algo para metade. Né? Onde o Conselho, que seria parte, já uma instância primeira desse controle, exerceu ali sua função minimamente, vamos dizer. Se idealmente ou não, outra questão, mas agiu ali naquele momento. Com certeza, e é muito de uma cultura também. A questão do mecanismo de incentivo fiscal, ele precisa ser estimulado, porque é uma questão muito mais cultural e como o brasileiro lida com isso até hoje, porque a lei existiu e as empresas se organizaram elas mesmas pelo interesse delas, que era marketing, que era essa verba. Né? Isso não pode definir a lei. Né? Vamos pegar... Mas porque a lei é essa, de alguma forma é que está dada para nós e ela está aí. A mudança não vai mudar substancialmente a lei. As mudanças que vêm sendo socialmente pensadas, as consultas públicas atuais com relação à lei Rouanet, a proposta de revogação, muda alguma coisa, mas não muda a essência do mecanismo de incentivo. Experimenta aqui documentos anexados para a gente ver o que está aparecendo aí. Tá vendo aqui, em tese, usando esse mecanismo que a gente está apresentando para vocês, de buscar o projeto P por dentro da plataforma e não só no mecanismo de busca de projeto, você consegue ver todos os documentos do projeto. Tá vendo? Aqui você tem acesso a tudo que foi tramitado, respostas à diligência, solicitações do proponente, quer dizer, está tudo aí, né? Vamos pegar um outro exemplo de projeto, vamos caminhar para as outras plataformas. O que vocês acham? Uma outra plataforma? Vocês conhecem bem já essa plataforma da Salic? Já tinham tido algum contato? Zero. No próximo, vamos falar do Audiovisual, a gente procura no Salic para depois entrar no Cine. Bacana, bacana. Vamos lá então. Vamos voltar para a apresentação do slide? Porque no horizonte dessa exposição é para instrumentalizar a gente. Instrumentalizar a gente aqui para a construção de um projeto muito simples. Nada mais para aquele que está no projeto, que está dentro. Aqui é aquele slide que eu preparei, que eu pensei, pensando em visualizar melhor quais são as partes interessadas em cada lei ou cada artigo da lei, tá? A gente percebe que o audiovisual é a que mais tem essa complexidade, porque são 4 artigos, um é bem diferente do outro no sentido de que para vocês interessa, que é quem pode incentivar e quem pode propor, né? Então, por isso que a gente fez esses slides aqui. No artigo 1º da lei, a gente falou, na última aula, a gente falou sobre eles, né? Não sei se todo mundo vai lembrar disso, mas depois acessem isso lá na página do Pontão. Então, aqui, o artigo 1º do audiovisual é aquele caso em que você, além do benefício fiscal, você dá entrada na CVM, então seu filme, sua obra audiovisual pode ser cotizada, você vende cotas desse filme, dessa produção, tá? Exatamente, aí em vez de um recibo de mecenato, você tem um certificado de investimento, tá? E ainda por cima o benefício fiscal de 125% nessa operação, tá? Quem é que pode incentivar por esse artigo? A gente viu na aula passada que são as pessoas que declaram imposto de renda, pessoas jurídicas pelo lucro real, e os limites que eles podem usar para isso são esses ali, 3% e 6%. No 1º A, que é aquele caso que é para audiovisual mais parecido com a Lei Rouanet, tá? Também a esfera de atuação é federal, o imposto envolvido é o imposto de renda. Quem pode incentivar? Mesmo os casos da Rouanet, tá? A pessoa física que declara, pessoa jurídica lucro real e os limites que eles podem usar para isso. Isso é para que a gente, na busca, consiga identificar quem são os incentivadores, como é que ele chegou até ali e aquele proponente. Por que que ele pode ser proponente por aquela lei e não por outra, etc. Qual o caminho mais adequado. O artigo 3º, que é também de atuação federal, também tem gerência sobre o imposto de renda, só que no caso, ele envolve o imposto de renda de contribuinte estrangeiro. Lembra dessa possibilidade? Que é quando o contribuinte estrangeiro, decorrente de exploração de audiovisual no Brasil,
ele gera esse imposto e ele pode usar esse imposto para fazer coproduções nacionais. Tá? Então, quem pode incentivar? Se você tem um projeto aprovado pelo artigo 3º, quem é que você vai procurar para incentivar seu projeto? É o contribuinte estrangeiro, tá? Decorrente de exploração de audiovisual no Brasil. Ele pode utilizar 70% desse imposto. Quer dizer, uma fatia muito grande do que ele gera de imposto nesse processo. E quem pode propor nele? Os coprodutores nacionais. Tá? Quem é do audiovisual, tenta já imaginar qual é esse cenário. No artigo 3º-A, a esfera de atuação também é federal, o imposto é o imposto de renda. Quem pode incentivar, quem pode patrocinar? As TVs abertas, as programadoras nacionais e internacionais, as programadoras nacionais e internacionais. Elas podem usar o IR gerado na compra de direitos de transmissão internacional. Tá? Então é aquele caso que a gente falou que a lei foi criada para diminuir essa discrepância da exploração de audiovisual internacional para que ela gere uma contrapartida nacional de produção. Quem pode propor por ela? Também coproduções nacionais. Tá? Pode ir. Esse slide a gente viu na aula passada, quem quiser voltar nele também depois pode voltar à vontade. Esse também é um registro mais textual daquilo que a gente acabou de ver. E aí sim, a plataforma de busca da Ancine, tá? Que aí eu vou passar para o Júlio agora. Agora a gente vai ver um projeto, a planilha de um projeto. Você sugere um projeto aí, Gus? Vamos chutar um número, tá falando. Hã? O link? A gente manda depois o link para você. Da Ancine? É, da Ancine. Lembra depois que a gente manda para você? Vamos chutar o número aqui? Chuta aí. Às vezes você tá no nosso link, né? Olha, chuchos do link. É bom exemplo. Chute. Porque é uma grande produção, né? Dá para ter uma noção do que aconteceu. Chute do Gus. Foi enquadrado no artigo 26 e autorizada a captação residual dos recibos, dos recursos. Porque o artigo 13 ele tem um teto de 3 milhões. O que em geral essas grandes empresas fazem? Elas se associam à coprodutora e, como elas sabem mais ou menos o balanço de cada empresa dessa, ela já faz um pedido de captação para essas produtoras que deveriam alguma coisa ao Estado, para que elas coloquem esse valor devido nesses projetos, que em geral são projetos das TVs abertas, citando a mais conhecida, a Globo, nesse caso da Xuxa, então, né? Ela se associa a um produtor que, em geral, no caso da Xuxa, é o dealer sempre faz as produções da Xuxa, e ela, com a coprodução, ela tem a permissão como empresa associada, porque a própria Globo não poderia ser proponente do projeto. Ela se associa a uma empresa que vira coprodutora e essa empresa capta até o limite dos 3 milhões, que é o limite permitido por lei. Eu também, como não sou especialista em audiovisual, também eu aprendi isso há pouco tempo. Quando a empresa, para ser proponente pelo audiovisual, ela tem que ser registrada na Ancine, tá? O proponente audiovisual, as produtoras audiovisuais. E a Ancine caracteriza, pela experiência, o tempo de atuação dela, o quantos projetos ela realizou, qual o caixa, faturamento, por exemplo, qual é a categoria que essa empresa, essa produtora audiovisual, ela se encontra, tá? Então, a Ancine e o Salic podem ter gerência sobre isso. Então, certas produtoras menores podem propor projetos nessa categoria, mas não naquela. Podem propor, por exemplo, o artigo 3º, mas não podem propor o artigo 1º. Então, o audiovisual tem essas complexidades, mas em compensação tem mais artigos que você pode jogar, tá? Outra coisa que eu lembrei daquele artigo 1º,
que, por exemplo, algumas instituições como o BNDES, que de um tempo para cá passou a investir no audiovisual, o que, que o BNDES faz? Ele incentiva que as empresas enquadrem os projetos a partir daquele primeiro para gerar certificados de investimentos. E a grande parte de alguns projetos que a gente viu, né, que a gente pesquisou, eles são financiados pela CVM, pela venda dos certificados que a CVM coloca pelo fundo de investimento, que é um fundo que é autorizado pela CVM. O que, que significa isso? Quando você coloca o filme para captar, você faz uma parceria, você inscreve e pede autorização para gerar o fundo desse filme e para vender as cotas de investimentos, entendeu? Então, quem compra essas cotas e pode comprar as cotas deduzindo do imposto, vira sócio do filme. Então, tem casos, eu não sei se a gente acha um agora aí, mas tem casos em que os filmes são financiados só por essas pessoas ou por esses agentes, né? Que, na verdade, tem que ter um cadastro para operar. Você tem que fazer uma parceria com uma operadora, um banco, para operar com esses títulos na CVM e comprar, e, enfim, negociar esses títulos e comercializar esses títulos, que são as cotas de investimento. Por isso que a gente vai ver muita coisa assim, ó, artigo 3º, esse aqui. Ah, tá. Esse é... Como chega nessa plataforma pela Cine, né? É. Tem por aqui também consulta de projetos. A página principal da Cine, né? Consulta de projetos. Você vai lançar o mesmo do outro? Não, lança aquele. Lança que estava aberto, é. Então, você tem os dados básicos do projeto aqui. E, em geral, analisando, né, alguns outros projetos, a gente viu que, ó, o que acontece. No artigo 3º, como ele tem um teto de 3 milhões para captar, em geral, ele consegue captar porque ele já sabe de quem captar. Ou ele vende esses títulos para empresas que vão comprar todos os títulos, todos os certificados de investimento. Então, não são títulos... Oi? Ah, isso no primeiro, né? 3 milhões é de exterior, remessa. Ah, é. O artigo 3º é da remessa do exterior, que tem um teto de 3 milhões, é verdade. Que, em geral, ele já tem um contato com as empresas que devem esse valor, esse teto, devem até esse valor, e vão ter que descontar, vão ter que pagar isso para o Estado. Então, como as empresas, em geral, já sabem que empresas são essas, que são HBO da vida, algumas empresas que operam no Brasil, com audiovisual no Brasil, que vão dever, já devem esse valor ao Estado. Oi? Uma rede que esses proponentes, enfim, como a Globo Filmes tem, né? E eles já sabem que existe um teto de 3 milhões para negociar com esses projetos. Então, o que, que eles fazem? Eles vão até esses investidores, esses incentivadores, que já sabem que vão deduzir. Com essa informação, ó, eu tenho um filme e preciso de 3 milhões, você está devendo 3 milhões, enfim, coloque no meu projeto, e eles usam pela lei essa dedução do imposto de renda. Por isso que eu acho que posso colocar uma dentro. Em relação ao que a gente falou sobre a energia que a gente gasta em projeto incentivado, tá vendo como entender isso é melhor do que você sair metendo a mão no projeto? Porque é importante você saber, porque agora vocês podem estar pensando em propor projetos como pessoa física ou pela produtora de vocês, mas amanhã vocês podem estar numa organização que seja possível articular uma coisa como essa. Então, amanhã você pode estar envolvido com a produção de um longa-metragem que tenha repercussão nacional, e você, tendo essa informação, vai estar, com certeza, vai ter um entendimento diferenciado sobre o que pode ser feito para captar esses recursos, tá? Então, não é sair metendo a mão e incentivar por incentivar, é você pensar estrategicamente o projeto e o incentivo. Ah, sim. Às vezes, acontece de o PRONAC, que é o registro Lei Rouanet, ele não coincidir com o número do audiovisual.
Então, assim, tem casos que a gente olhou e viu que o cadastro era o mesmo. Você, com o mesmo número, acessava as duas bases. Mas, às vezes, não. Então, isso gerou uma dúvida pra gente, né? Viu isso aqui lá aprovado lá na outra plataforma do MINC e agora a gente está vendo esse mesmo projeto na Ancine, porque além da entrada no Pronac, eles também deram entrada na Ancine. Então, esse processo mais longo aí do audiovisual. Fala do artigo 25. Nada a ser dito agora. Do 25, do 25 ou 26, né? É, porque em geral a gente também ficou na dúvida de muitos projetos apresentarem o artigo 25 ao invés do artigo 26. Na verdade, eles operam do mesmo modo, né? Eles têm a mesma... Aqui na Ancine ele está chamando de artigo 25, mas lá na lei Rouanet ele trata da mesma coisa como artigo 26. Isso é uma diferença na nomenclatura, porque na lei Rouanet, 8.313.91, o artigo 25 está definindo quais são os projetos que podem entrar naquela categoria e o artigo 26 definindo as porcentagens de benefício fiscal. Então, é a mesma coisa, tá? É a mesma situação. Tá? Então, a gente está apresentando para vocês que essa busca de projeto, no caso de projeto audiovisual, ela pode se estender além da plataforma do Salic, aquela plataforma no site do Ministério da Cultura, também pode ser buscado pela plataforma da Ancine. Tá? O caso das grandes produções de longa-metragem, certamente vocês vão encontrar isso. Certamente eles vão, além da Lei Rouanet, eles vão buscar também na Ancine, e o processo é isso aí. Em geral, então, o que o proponente faz? Ele inscreve, ele tem várias entradas para dar no projeto. E ele só vai, no decorrer do processo da captação, definindo para qual artigo ele endereça essa captação. Então, em geral, você vai ver uma planilha assim, com vários artigos listados, mas sem nenhum input de valor. Por quê? Porque provavelmente esse proponente tem um potencial para captar via mais um artigo do que outro artigo. Que é esse caso. No caso da Globo Filmes, que opera com a coprodução do Dealer, eles preferiram focar ou têm facilidade de captar pelo artigo terceiro. Mas então, antes dele saber que ele poderia captar por esse artigo, prioritariamente, ele inscreve o projeto para poder captar por outros artigos, né? Então a gente vê muita tabela com valores zerados, né? Funcines, que são os fundos de cinema, que são pouco usados, Condecine, tudo isso já é uma possibilidade de captação que ele prevê antes de saber qual caminho ele vai escolher ou vai ter facilidade de captar. Então é muito comum, a gente vendo várias tabelas, viu que muitas tabelas têm valores zerados, mas é porque ele, como a priori não sabe por onde ele vai captar, ele abre todas as possibilidades para depois ver qual é a possibilidade mais fácil dele conseguir arrecadar. Na grande maioria das vezes, os projetos da Globo vão funcionar assim, eles vão trabalhar com coprodução de empresas fantasma, não quer dizer, de empresas terceirizar laranjas para poder pegar investimento desse capital devido, desses impostos devidos e levantar sempre pelo artigo 3º, isso é um padrão de funcionamento da Globo? Só por uma dúvida. É, sim, das grandes empresas. Eu não sei se isso é um padrão de funcionamento. Eu acho que não seja um padrão de funcionamento, porque senão ele só abriria esse artigo para captar. Eu acho que, taticamente, ele abre todas as possibilidades e depois opera com a maior facilidade que ele tem naquele contexto, entendeu? Não, eu acho que não, porque tem projetos. Se você captou por lei pela Rouanet e depois pelo ICMS, você tem que listar lá quando você coloca o projeto, quando você submete, não é isso? Então, acho que por isso que aparece ali, por mais que não tenha nenhum valor captado. Né? É uma exigência isso, não é? Claro. Aí você tem que listar tudo, sim. Depois deram um valor.
Hã? Porque, não, claro, isso faz sentido se a gente pensar que a gente pudesse apagar tudo isso aqui, ó, daqui até aqui, e continuar contando com a lei estadual e municipal, por exemplo. Mas acho que esse miolo aqui é uma tática do proponente em, a priori, não saber como ele vai captar isso. Então ele abre todas as possibilidades para captação, e só no contexto, no processo, é que ele vai entender que, por exemplo, ele tem alguém que quer colocar 3 milhões no projeto. Entendeu? Eu não sei se isso aqui é uma obrigatoriedade. É porque ele encaixa o projeto dele nos artigos para captar do modo que ele prevê, mas a priori. Entendeu? Então, acho que isso é tático, é uma questão tática do proponente, que ainda não sabe como vai realizar, mas que abre todas as possibilidades. De onde vier, está valendo. E isso não é só da Globo, provavelmente, de todo proponente que tem uma rede de contato que opera com impostos devidos na casa dos 3 milhões, entendeu? Acho que é uma tática do cara abrir todos os gates, todas as possibilidades de captar esse valor. Fosse uma exigência, entendeu? Eu pensei que fosse isso, porque quando você tem um projeto que você já tem um, né, recurso captado do ICMS, você tem que listar. Eu pensei que fosse isso. É mais ou menos o que acontece na lei do ICMS, você tem esse resumo das fontes, né? É como se fosse um resumo das fontes. É porque o caminho é o mesmo para você entrar por edital ou para incentivo, né? É, isso é ótimo porque é. Além do que a gente falou do incentivador poder olhar para mais de uma lei, o seu projeto também pode olhar para mais de uma lei. Você pode captar uma parte do seu filme pela Rouanet, uma parte pelo artigo 3º da Ancine e uma parte por lei municipal. Inclusive previsto o edital. Editais, e por aí vai. Contrapartida é o valor que não sofre dedução fiscal. É o dinheiro que tem que ser do bolso do incentivador. Ele não tem benefício fiscal. Isso, saldo aqui é o que não foi captado, é o que foi aprovado e não foi captado ainda, tá vendo? Quer dizer, pelo nível da sua pergunta, eu entendo que se você ficar pesquisando por proponentes, entendendo como é que eles chegaram lá, você vai pensar, vai descobrir mais do que projetos e incentivadores, vai descobrir o modelo de negócio dessas grandes produtoras. Que é o que você falou. Quase toda grande produtora ou cada grande conglomerado desse, comunicacional, audiovisual, operar basicamente por uma única entrada, né, na planilha. Porque é a rede que eles estão, né? Claro. Pode ser. Vamos ver se proponente agora na base Salic Web. Bacana, né? Vai e volta, e a outra plataforma também dá mais informação e vai entendendo isso. Agora vamos buscar pelo CNPJ do proponente, quais são os projetos que ele tem na Rouanet e outras coisas, né, que ele está movimentando. Esse era o projeto da Xuxa ainda, né? É o dealer, né? Todos os filmes do dealer, da produtora do dealer, ó. Aí mecanismo, mencionado, passou pela Rouanet naquela tabela. Audiovisual, é que o proponente também deu entrada na Ancine com papelado. Deu entrada lá, então o mecanismo que está descrito é isso. Se eu tivesse. Aqui, ó. Bota um clique aqui, por favor, Gus. Aqui no proposta. Aí. Tá vendo? Tem edital ou incentivo. Quando você vai inscrever um projeto novo, você vai entrar por incentivo, mas a plataforma do Salic está sendo usada pelo Ministério para dar entrada em outro tipo de projeto também, projeto de edital. Então, tem os editais da Funarte. Vai ter um edital que o Ministério lança, que é a federal, que você vai dar entrada por aí. Então, vai passar pelo mesmo mecanismo, só que não está pleiteando incentivo fiscal, e sim edital. Por isso que aquela lista ela é completa, tá? Só uma coisa.
curiosidade que me ocorreu agora aqui. Em algum momento, o dealer, essa produtora, foi convidada para tocar o SBT Filmes. Ele foi um grande associado, isso é uma coisa que eu... É, ele foi convidado para criar, né, o braço de filmes do SBT. Mas a gente consegue entender por quê. Você viu a quantidade de filmes pops que ele faz, né? Ele fez todo. O Diller produziu todos os Trapalhões, todas as Xuxas. Então, assim, é um cara que sempre operou dentro da lei com capitais, assim, dessa ordem, né? Os filmes normalmente que são aprovados na Ancine, que estão pela lei do audiovisual, é muito mais difícil você encontrar o que as coisas do projeto dentro do Salik Web. Isso a gente não tem certeza de por que isso acontece, mas eu acho que como a Ancine passa a ser administradora desse projeto, ele não precisa mais usar esse... Ele presta contas direto com a Ancine. E aí o mecanismo da Ancine não divulga esses resultados, essa informação. Na aula mais de projeto, de tutoria mesmo, meter a mão em projeto, começar do zero, é uma parte muito legal a gente olhar para a divulgação dos projetos. Para quê? Porque todo projeto tem uma natureza de divulgação, claro, porque o projeto precisa acontecer, e isso precisa ser um planejamento bacana, né? E aí é muito legal você olhar os planejamentos de comunicação de projetos semelhantes para você ter ideias de como pode divulgar o projeto de forma inteligente. Bacana isso. Então, beleza, acho que... Não, acho que não precisa, não. Então, gente, pergunta sobre essas plataformas aí do Salik, Ancine. Deu para ter uma ideia geral, como chegar nelas. Lembrando que os slides também vão estar lá, então... Lá no site do Pontão, então esses links, nem se preocupe em anotar que vai estar tudo lá também, tá? A gente pode seguir para o esporte, pode seguir para o ICMS. ICMS, como eu falei, a gente não vai falar porque não tem plataforma de busca de projeto, tá? E a lei do esporte, no Ministério do Esporte, também é uma plataforma que ainda está se sofisticando. Ela te dá informações muito básicas dos projetos, mas são informações valiosas também, porque mostra quais são os projetos que estão sendo aprovados, quem está botando dinheiro neles e quem é que está aprovando e qual é a natureza desse projeto. Ok. Tem slide? Bota pro slide. Então aí cada um na sua área, música, audiovisual, teatro, pega e faz essa pesquisa depois com calma nessas plataformas para entender quem é que está fazendo projetos aí. Para a gente ver quem são as partes interessadas aí na lei do ICMS, a esfera já passa a ser estadual, lembra que a gente falou sobre o ICMS, quem tem gerência sobre esse imposto é o Estado, é o ICMS, tá? Quem é que pode incentivar? Se você tem um projeto de ICMS, quem é que você procura? Empresa pagadora de ICMS. O benefício fiscal vai de 80% a 40% e o limite que a empresa pode usar de ICMS devido é 4%, tá? Tem uma exceção só, que fica 1% quando a produção ela é caracterizada como estrangeira, tá? Porque ela não prevê isso, como a Rouanet. Pode ir. E aí também, a lei do ICMS, você também pode ser proponente pessoa física, mas você tem que comprovar a atuação cultural ou esportiva. Lembrando que a lei do ICMS trabalha com cultura e esporte no mesmo mecanismo, tá? Então, você pode ser proponente de pessoa física também. Tem muito poucos proponentes de pessoa física em ICMS, porque você tem que comprovar a experiência de atuação naquele segmento, cultura ou esporte. E pessoa jurídica de natureza cultural ou esportiva. Isso é o seguinte, a pessoa jurídica tem que ter no objeto social dela, até a última linha, a palavra cultural ou esportiva, que pretende atuar nisso. Tem uma diferença... de uma exigência da lei do ICMS com relação ao incentivo é que... Fala mais alto, né? É que a empresa ela precisa ser parte de um cadastro
da lei do ICMS, diferentemente da lei Rouanet, que existe uma certa universalidade, qualquer empresa pode fazer o depósito. A lei do ICMS, ela faz esse controle, ela busca fazer esse controle. Antes de fazer o depósito, a empresa precisa fazer parte de um cadastro da lei do ICMS. Né? É importante isso porque para quem vai captar recursos, vai precisar dar conta dessa passagem de cadastro da empresa para que a empresa possa exercer o mecanismo. O que é? Quais são as empresas? Cadastradas? Não sei. Disponibiliza? Ah, sim. Não, realmente não sei. Não sei. Pode ser que sim. Eu acho que a gente está com a página aberta da Secretaria de Estado. cultura.rj.gov.br. Eu não sei, realmente não sei. Eu acho que deve seguir a mesma lógica de aprovação de projetos pelo ICMS, que tem que ser publicado em diário oficial. Então, se é publicado em diário oficial, é melhor buscar por essa via, entendeu? Vai no Diário Oficial do Estado do Rio ou pelo Jus Brasil, que é um site que indexa melhor as conversações ali, você consegue buscar com mais facilidade essas publicações e deliberações e tal. Então, como não dá para buscar projeto pela página da Secretaria de Estado de Cultura do Rio, que é a gestora da lei de ICMS, uma alternativa seria buscar por projeto aprovado. Quer ver? Vamos lá. Aqui, Gus, lei de incentivo. É. Desce. Aqui também tem informação, o site foi refeito, tá bacaninha. Aí que vê, projetos culturais. Inscrições, modelos, publicações de resultado. É, vamos num aqui, porque esse aqui já foi. Então, 1/2010. Vai nesse aqui. 1/2010. Edital 1/2010. Ele mesmo vai te dar um copy, um PDF de uma publicação do DOR. Tá vendo? Vai. Qualquer um deles, pode ser o primeiro. Então ele vai te levar para uma página, um PDF, um print mesmo, mostrando o número de aprovação e que o projeto foi aprovado, tá? Se alguém estiver olhando pela lógica do cliente, ou seja, se alguém é incentivador aqui, lembrem-se, nunca patrocine um projeto incentivado se você não olhou para a publicação no Diário Oficial. Ele é que diz, o projeto está aprovado, tá em condição de receber incentivo, né? E nessa ocasião ele tem um compromisso com você, tá? Todos. Entendeu? Todos eles. A Rouanet também tem isso. E normalmente para captar, para entrar em edital, você tem que botar essa cópia da aprovação do teu projeto. Entendeu? Aprovou seu projeto? Saiu no Diário Oficial? Vai lá, pega aquilo, dá um print, bota na apresentação do seu projeto pro patrocinador também. Ah, é. Prorrogação de captação também sai aqui. Exatamente. Também é interessante olhar por aqui, tá? É interessante porque, primeiro, você vê de uma vez só, num print só, você vê todos que foram contemplados por aquele edital. Isso é ótimo para você ver, por exemplo, edital de micropatrocínio. A Secretaria de Estado de Cultura volta e meia lança esses editais. E eles são muito bacanas. Não exige que você vá buscar patrocinador. É um mecanismo diferente, tá? Não é incentivado. Ele é patrocínio direto do governo aos teus projetos. Recentemente teve uns, né, de micro projetos até R$8.000 para projeto de música, para projeto de artes cênicas. Então são várias vias, tá? Sempre bate nessa mesma tecla. Tá pensando num projeto? Pensa estrategicamente, pensa em todas as leis, pensa em tudo que pode ser feito, em deixar teu projeto legal. Incentivo, você vai chegar lá. Beleza, então é a maneira de buscar pela publicação de DOR, então é uma maneira viável, possível para entender projetos de ICMS, já que a própria plataforma não te dá uma opção muito sofisticada. Tá? Volta para o slide, por favor. Beleza, pode passar. Aí, quem veio na aula passada também se lembra disso, mais informações sobre a lei de ICMS, pode passar também. Os segmentos de ICMS... E aí, inscrição, né? Que no caso seria a plataforma de busca, que era onde a gente estava. Lembrando também que lei de ICMS só vai abrir edital agora em 1º de fevereiro do ano que vem, tá fechado. Mas você pode acessar a plataforma de inscrição, tá? Vai lá fazendo. Ele é que nem a do Salim, que pode começar a fazer um projeto? Pode. Tranquilo. Essa observação que eu já fiz, pode passar. Beleza. Então era isso, a apresentação é essa. A gente vai abrir para perguntas aí e vamos discutir.
sentir aí. É, na plataforma Selic Web, ela tinha duas opções. Uma era proposta cultural, a outra era projeto cultural. Qual é a diferença entre... Então, você faz o cadastro na plataforma. Eu fiz uma passagem aqui do primeiro projeto, da primeira proposta. Alguém perguntou sobre o cadastro na plataforma, né? Então, você tem lá o cadastro. Conforme você vai desenvolvendo o projeto, ele ainda é uma proposta. Então, quando você clica lá a proposta, você vai abrir todos os formulários de objetivo, justificativas, o formulário de orçamento, e aí você vai dando carga. Não há nenhuma condição de que isso seja feito a um só passo, né? Você pode dando carga e pode alterando, você pode ajustando a proposta cultural de acordo com o seu processo. Em determinado momento, essa proposta, quando você decide que está ok, você faz o envio para o MINC. Isso, ela fica guardada ali, né? Ela fica guardada. E quando você faz o envio, daí os analistas do MINC, eles fazem o trabalho todo de verificação, de validação do projeto, né? De ratificação do projeto, propõem mudanças, propõem, solicitam documentos, fazem as diligências necessárias para a conversão dessa proposta em projeto. É quando você recebe um PRONAC. Como tudo opera por lei, então, em geral, são lançadas novas instruções normativas. Então, a instrução normativa, ela declara a identidade de cada entrada dessa que você pode dar nos projetos. Então, nessa instrução normativa, tem a diferença clara entre proposta cultural e projeto cultural. Vou ver se eu acho ali agora e a gente bota aqui. É aquela instrução normativa que a gente vai muito. Proposta é uma coisa mais ampla, entendeu? Mas você não, o incentivo só pode ser feito para o projeto. A proposta é como se fosse um beta para o projeto. É um teste. Você vai ali fazer a construção do projeto. Antigamente, quando não tinha essa lei, que era o formulário. Era um formulário Excel, basicão, que você se comunicava, mandava, formulário em papel, enfim. Né? Então, ela é um primeiro momento, mas ela necessariamente vai ser convertida num projeto para poder participar da lei de incentivo. A proposta não é nada. A proposta ali é uma plataforma para você poder estudar o seu projeto, né? Provavelmente o MINC não tem nenhuma gestão das propostas, senão em termos de quantitativos, né, para fazer uma gestão do que vem a seguir com relação ao trabalho dos analistas, imagino eu. É, mas a partir do momento que você envia, o trabalho do MINC começa, e quando ganha um PRONAC, é publicada a portaria de captação e você começa o trabalho com o projeto. Era para saber nessa fase de proposta, então é uma coisa minha só, né? Não foi enviado ainda para um... E alguém está podendo opinar essa proposta? Eu estou podendo falar com alguém do Ministério enquanto é proposta? O Ministério mantém várias interfaces de comunicação com o proponente, né? Desde um telefone, né? Lá do CEFIC, da Secretaria de Apoio a política de incentivo, há vários e-mails, o site do MINC tem uma relação enorme de cada secretaria, de cada coordenação de comunicação, e é isso. E realmente funciona, né? A gente se comunica bem com essas instâncias de relacionamento do MINC, né? Mas de fato a proposta é sua, né? Só uma coisa sobre a proposta. Digamos que a proposta seria alguma coisa só para ajudar na formatação dos analistas, né? Ela força com que o proponente formate o projeto no modelo da proposta já ali. Quando você envia, você forçosamente se relacionou com esse modelo. Então, é alguma coisa muito mais assim, eu interpreto, para facilitar para que não vire aquele balai de gato de modelos, e, enfim. Existem editais que não devem ser aprovados na lei do incentivo? Você pode mandar o seu projeto diretamente para o edital?
quando ele abriu lá a proposta, poderia recorrer ao mecanismo de incentivo e poderia recorrer ao edital. Quando você clica no edital, imediatamente abre ali todos os editais em aberto. No Salic mesmo, lá no Salic. Isso. Né? O MINC divulga no site da cultura, no site do MINC, o edital, faz a comunicação do edital, pública, e na inscrição para o edital, via Salic, quando você clica lá, aparecem todos os editais em aberto. Aí o edital não tem que ser aprovado na lei. Os editais têm uma relação com o Fundo Nacional de Cultura. Né? A Lei Rouanet, a lei de incentivo, ela vai estabelecer as contas dos projetos. Cada projeto vai ter sua conta. Né? Então, você, quando faz captação de recursos, você faz captação de recursos para a conta do seu projeto. Há um momento na relação de cada projeto com o fundo, e que aí a gente pode pensar que o seu incentivador do seu projeto, em algum momento, pode participar de financiamento de um edital qualquer, quando o seu projeto ele capta mais do que o autorizado. Todo recurso captado para além do autorizado, ele vai cair na conta imediatamente, na conta do Fundo Nacional de Cultura, que é o fundo, o Fundo Nacional de Cultura, existe alguma normatização que define que qual parte dele vai para editais, qual parte dele vai para determinada ação do Ministério, né? Ele estabelece aí com relação ao a normas de utilização desse fundo. E aí parte dele vai para o edital e há um relacionamento do MINC com algumas grandes corporações, né, que já fazem, utilizam o mecanismo de incentivo diretamente para o fundo, praticamente de modo casado. E aí viraram meio que donas dos editais. Como, por exemplo, Petrobras e Cláudio Viana e Murim Muniz, por exemplo, e por aí vai, né? Funcionaria mais ou menos assim. Privados, editais da Petrobras, editais Oi, editais privados, aí sim eles geralmente têm pedido a lei de incentivo. Geralmente, tá? E os editais do governo não, porque ele não precisa disso. Ele pode dar dinheiro direto porque ele tem seu mecanismo de. Né? Sim, mas falar sobre a parceria Funarte e Petrobras, a venda das corporações, né? Paz. Dúvidas? Tem gente online que dá para abrir pergunta? Já. O mesmo projeto pode entrar em edital e projeto cultural ao mesmo tempo? Incentivar e botar num edital público ou privado? Sem problemas. Sem problema, posso estar recebendo uma quantia como edital e ao mesmo tempo levantando público. Com certeza. Então a gente achou ali na instrução normativa como é que ele caracteriza cada uma das entradas como proposta cultural ou como projeto cultural. É assim que a lei define, entendeu? Essa é a definição legal para cada um dos casos. Não, a instrução normativa... De repente, sobre a lei do esporte, só mostrar o acesso lá aos aos projetos. Aqui link incentivo. Sobe aqui. Aqui link incentivo. Deixa eu ver se é aberto em algum lugar. Dá um clique aqui, o Gus, aqui nesse setinha. Isso. Link incentivo ao esporte. Então no site do Ministério vai ter lá também a página que vai dar todas as informações sobre o projetos aprovados. O meu touch, né? Isso.
Essa aí é a interface de busca do Ministério do Esporte, ainda bem incipiente. Quer dizer, naturalmente, se a gente pensar no Salic. É, aí é interessante buscar, por exemplo, um nome de projeto. Vai lá, vamos buscar algum esporte. Eu fiz o teste com tênis ali hoje, e foi interessante. Vai lá. Aí vai te dar uma... É como ele apresenta. O SL seria um correlato do PRONAC, né, com relação ao esporte. A lei de incentivo ao esporte é uma apêndice da lei Rouanet. Ela funciona bem, de modo muito parecido, ela é quase igual mesmo, só que tem, claro, uma é do Ministério da Cultura, outra do Ministério do Esporte, tem plataformas diferentes, mas o mecanismo da lei é o mesmo, tá? Mesma coisa. A associação de empreendimento é bem organizada, né? Tá aí. Claro. Tem alguém que tem alguém que tem interesse na lei de esporte aqui? Não? Sim. Ah, você todos são interessantes. Então, e aí? Uma coisa interessante sobre a lei do esporte é que a lei do esporte mais ou menos já prevê algumas interseções com outros segmentos, né? Ela define três modos de produção de projetos, né? Tem os projetos de participação, que são aqueles projetos de esporte que são muito ligados aí a uma vertente social. São aqueles projetos, aqueles projetos de inclusão social, aqueles projetos onde o esporte é pensado como uma força importante, né? De produção social das pessoas, dos sujeitos e tal. E daí... Você falou sobre participação, rendimento e educacional, né? Então, não, estou tentando investir aqui sobre essas interseções, que em algum momento um projeto de participação ele vai ter alguma relação qualquer com a área da cultura. Não é fora disso, né? E o proponente, naturalmente, ele vai entender o seu projeto, ele pode buscar essas interseções, né? São racionalizações interessantes, porque são criando modos de uso da lei, né? Uma outra modalidade é a de rendimento. Essa modalidade de participação, ela tem alcançado 70% do sucesso de captação. É a taxa mais interessante no mercado hoje de incentivo, a gente pode pensar. E algum projeto aberto, tem um projeto aberto lá, Gus, tem dois abertos lá, como tem trazido grandes empresas para participação de fomento desses projetos. Vê lá. Não, são guias. Uma outra modalidade é o de rendimento, né? Que o de rendimento é de formação de atletas. Esse aí é um deles, desce. A Atlas e a Abbott bancaram esse projeto todo. Tem outro aberto aí que traz várias grandes marcas, grandes corporações, né? Isso tem acabado por trazer grande sucesso de captação. A Lei Rouanet, só com relação a essa taxa, no passado, ela teve 25% de sucesso de captação. E o esporte tem conseguido sustentar esse apelo com relação à questão de responsabilidade social, com relação, por força dessa inserção. Falei a de... Fabrício. Eu acho que ela é... Começou em 91... Não, mas é natural que os projetos de desempenho, de alto rendimento, eles vão ter uma relação com produção de atletas. A lei do esporte é super difícil de você usar ela, porque você tem que ser proponente sem fins lucrativos e só pessoa jurídica. Então já coloca a gente assim um passo atrás. Tem que se articular com uma organização para pensar, um clube, uma organização sem fins lucrativos que possa ser proponente por ela. Outra coisa é que a lei de incentivo ao esporte não remunera atleta profissional. Assim, eu não posso patrocinar um time de futebol. Não posso. Eu posso ter esporte de rendimento, sim. Eu posso pilotar, eu posso
incentivar categorias de base de automobilismo. São atletas que vão ser profissionais, com esporte de rendimento, mas não são profissionais, não podem ser remunerados por isso. Entendeu? Essa que dá a diferença que o Eric estava falando. A lei de incentivo ao esporte tem essas três vertentes. Projeto de participação, educacional e rendimento. Rendimento é esse caso que eu falei agora. Participação é mais essa pegada social. E educacional... Exatamente. E educacional é projeto de esporte, o esporte como meio de educação, entendeu? Então, é isso. Acho que são algumas particularidades da lei de incentivo ao esporte, né? Esses projetos, você tem algum exemplo importante? Não, esses projetos têm uma outra guia. São exemplos, né? Quer dizer, vocês conforme forem navegando na busca dos projetos, vamos chegar aos projetos aí todos. O que chama atenção é... Caminhada, por exemplo, participação. Esporte de participação, projeto de participação. Por exemplo, na rendimento. Você vai fazer uma caminhada pela paz, uma caminhada. É um projeto que pode ser patrocinado pelo esporte, mas é um esporte de participação, onde não atletas, a sociedade é chamada a participar. É literalmente isso. Esse outro também é participação, é passeio ciclístico da primavera, tá vendo? Esporte de participação. Se eu quisesse incluir socialmente pessoas através de educação de esporte, eu teria um projeto educacional. Né? Se eu quisesse patrocinar um atleta, um surfista, que não é profissional ainda, mas que pretende ser, rendimento. Piloto de categoria de kart, rendimento. O que chama atenção é que o mercado tem percebido diferente essas três modalidades. Né? Rendimento dá uma taxa efetiva assim, de incentivo de 15% a 20%, mais ou menos. Não tem alguém online que queira fazer pergunta? Alguém online deu pergunta? Alguém aí online, aí, via streaming, teria alguma pergunta a fazer, alguma questão? Mandar pelo chat do site? Vamos reunindo isso, porque às vezes a gente se perde também pensando pelo proponente. Às vezes informações são mais importantes para o incentivador do que para o proponente, e a gente não sabe exatamente qual é o interesse de cada um. Tá? Tem gente querendo fazer projeto, tem gente querendo captar para o projeto de alguém, e tem gente que amanhã vai estar num departamento de marketing precisando de projeto para apoiar e outras coisas, né? Ou de responsabilidade social, que seria melhor ainda, né? Mas a gente chega lá. Especificamente sobre isso. Então, por hoje é isso, galera. Obrigado. Gente, que estava aí no streaming, muito obrigado por ter acompanhado a gente. E até quinta-feira que vem. Uhul, galera do streaming! Essa é a galera do streaming Jardins Urbanos. Jardins suspensos, urbanos, políticos. É a UV ou é a Poli? Qualquer. Aí. Júlio! Júlio, seu Mike. Esse approach. Ô, Cicão. Fala, Marquinhos. Beleza? Não tô em casa, não, velho. Tô na UFRJ, na Praia Vermelha. Ah, pode crer, cara. Eu tô na Praia Vermelha ainda, cara. A gente fala aí breve. Tudo certo, cara. Tô tranquilo. Eu vi que você me ligou, mandou mensagem, alguma coisa assim. Aí, na média de 11, pico de 23. E
Aonde? Na casa do João? Baixa o som da mesa ali. Ah, eu sei quem é que está participando. É a cara do irmão artista aí.